Olá pessoal, beleza? Algum tempo atrás no, no canal eu falei sobre sudo e login de root, só que hoje eu quero falar de novo porque tem alguns detalhes que eu não falei das outras vezes e eu gostaria de mostrar agora. E para começar eu vou mostrar uma uma imagem aqui. Eu estou no Debian, no Debian Bullseye. E durante a instalação do Debian, se você estiver usando o Debian Installer, no modo gráfico ou no modo texto, você vai ver uma tela parecida com essa aqui. É igual a essa, mas provavelmente vai ser em português. Aqui está em inglês. Essa tela é a tela de configuração da senha de root. E muita gente não sabe ainda é, que se você não criar uma senha para o root aqui nessa tela, ele vai criar. É... Ele vai instalar o pacote sudo e o seu primeiro usuário vai ser sudoer. Ele vai ter privilégios de administrador através do sudo. E por que é importante saber disso? Porque você usa as coisas de acordo com a sua necessidade. Né? Tem gente que gosta de usar o login de root, tem gente que gosta de usar o sudo. Eu uso o sudo em, é, principalmente em uma situação. Por exemplo, eu cuido de um servidor que tem mais pessoas que cuidam, e não é bom você ficar compartilhando a senha de root com todo mundo. Todo mundo tem a mesma senha do mesmo usuário. Então, o que nós fazemos? Nós logamos com nossos usuários, e aí a gente usa o, o sudo para poder, tanto para poder entrar na conta do root com o sudo, quanto para fazer os comandos como administrador usando o sudo também. Se você criar a senha de root aqui, você vai usar a conta de root no seu, no, no seu sistema e o seu usuário não vai ter o sudo. Mas isso dá para mudar é, depois, é isso que eu vou mostrar mais para frente nesse vídeo. Mas, resumindo, se você criar uma, uma conta, se você criar uma senha para o root nessa tela, você vai ter o login de root e não vai ter sudo. Se você deixar em branco, você não vai ter a conta de root e vai ter o sudo. Isso tudo está escrito aqui. Se vocês é, lerem essa tela durante a instalação do sistema, vocês vão ver que ele explica exatamente isso aqui. Então vamos vamos lá para mão na massa. Como diz o meu amigo Cretil. Aqui no terminal eu fiz a instalação desse sistema aqui sem a conta de root. Então se eu tentar logar como root usando o su ou o su menos menos login, eu tenho várias formas. No outro vídeo eu já disse para vocês que se quiserem saber desses detalhes vão no manual do, do SU, tá bom? Ó, ele vai me dizer que deu falha de autenticação porque eu não tenho conta de root aqui. Então, o que, que você pode fazer nessa situação se você quiser usar o login de root? Você não precisa exatamente habilitar a conta de root. Você pode usar sudo su-, aí você... Já entra como root. Ele não me pediu a senha de sudo aqui porque eu já, tava, já tinha dado a senha de sudo e fica, ela fica gravada durante um tempo. Tem outras formas também, né? sudo -i. Ele vai também. Como sempre, se quiserem saber o que cada um desses faz, a melhor coisa que tem é ler o manual do sudo. Não sei se adianta fazer um vídeo lendo com vocês aqui mostrando todas as opções, porque vocês podem colocar man/sudo, né? E aí lê o que cada opção faz aqui, ó. Lá para baixo tem um monte de opção explicando o que elas fazem, tá? Enfim, eu eu costumo usar o sudo espaço su espaço menos assim sudo su menos. Esse menos é importante porque ele carrega as variáveis de ambiente do root, tá? Agora, se vocês quiserem fazer da outra forma que é usando mesmo o login de root então vocês podem criar a senha do root como eu não habilitei a conta de root no meu sistema ele não tem a autenticação aqui né então eu posso fazer sudo passwd que é para é, criar o, a senha né ou para modificar sudo passwd root se eu não usar o root aqui eu vou mudar a senha do meu usuário que está logado que no caso é o Leandro então sudo passwd root porque eu vou criar a senha do root então eu vou criar uma senha aqui para ele de preferência uma senha difícil né beleza agora quando eu fizer o su menos ele vai me pedir a senha do root não é do usuário Leandro e aqui eu entrei como root certo beleza vou sair do root eu aperto Ctrl D aqui tá mas é a mesma coisa de escrever exit se eu usar aquele sudo Deixa eu sair daqui e abrir de novo. Beleza. Se eu usar o sudo su menos, ele vai me pedir a senha, mas aqui é a senha do Leandro, a senha é para sudo do Leandro que ele está pedindo, tá? Aí tô como root. Recapitulando, se eu fizer su menos, ele vai me pedir a senha do root, não do meu usuário, tá? Então beleza. Assim nós resolvemos o primeiro, a primeira situação, que é ter o login de root. Caso você tenha instalado o sistema com a conta desabilitada ou se você estiver usando algum outro sistema que já traz a conta desabilitada por padrão, né? Que o Ubuntu, o Linux Mint, por exemplo. Se eu não me engano, hoje em dia o Fedora Workstation também é, traz a conta desabilitada. Se você quiser habilitar, é dessa forma, cria uma senha para ele e faz o login, tá? Então na sequência nós vamos para uma outra situação, que é onde você instala com a conta de root, mas fica sem o sudo e você gostaria de usar o sudo por algum motivo. Um dos motivos que eu expliquei que nós usamos o mesmo, nós cuidamos do mesmo servidor eu e várias pessoas e não queremos compartilhar a mesma senha de root, então nós temos acesso ao root usando o sudo su. Tá? Bom, como vocês podem ver, eu estou em outra máquina agora, né, Para agilizar, porque aqui eu já tinha o setup do jeito que eu precisava. Então, nós vamos para a segunda situação, em que eu instalei o sistema com a conta de root habilitada e não tenho o sudo. Então, se eu digitar sudo apt update aqui, ele vai dar sudo comando não encontrado. Deixa eu maximizar aqui, né? Para para ficar melhor para vocês verem aí. Então repetindo aqui o comando sudo apt update sudo comando não encontrado. Nesse caso, eu tenho a conta do root aqui. Então, eu vou logar como root. E aí, eu vou instalar o sudo, primeira coisa, né? apt install sudo. Com o sudo instalado, eu vou adicionar o meu usuário add user Leandro ao grupo sudo porque assim tem um grupo chamado sudo que quem tiver nesse grupo pode fazer as tarefas administrativas usando o comando sudo né daqui a pouco eu vou entrar em mais detalhes sobre isso então adicionei o Leandro ao grupo sudo agora eu vou sair do root e aqui como Leandro eu vou dar um sudo apt update. Aí ele vai me dar aquela mensagem lá, né? Tá? Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. E essa é a frase mais importante que tem aqui, tá? Vocês têm que tomar cuidado com o que vocês fazem com sudo, com a conta de root também, né? Vou colocar a minha senha. E aqui vem uma das partes mais importantes desse vídeo. Ó. Leandro não está no arquivo sudoers. Isso aqui é eu vejo muitos tutoriais, porém vejo é, muita gente falando para editar o arquivo sudoers para poder ter o sudo. Tá certo, aparece essa mensagem: Leandro não está no arquivo sudoers. E eu não, eu não preciso estar lá mesmo. E eu não estou e nem preciso estar. Então eu vou explicar o porquê. Eu estou no grupo sudo, não estou? Eu vou mostrar o arquivo sudo, é, sudoers para vocês. Ó. Deixa eu ir lá como root de novo. Já já eu explico como fazer para usar o sudo aqui, mas antes eu tenho que mostrar uma coisa aqui. vi sudo Aqui, ó, eu tenho que o grupo sudo pode usar todos os comandos. É, resumidamente é isso. E aqui no, no Debian, ele não vem comentado, como por exemplo vem no Art Linux, que é o grupo wheel, né? W H E L, ele vem comentado, então você precisa entrar aqui e descomentar. O que eu vejo o pessoal fazendo? Entrando nesse arquivo e colocando o nome de usuário, colocando esse all igual a all, etc. e tal, né? Não precisa fazer isso. O grupo sudo já tem a permissão. Então, fazendo de conta que eu nem mostrei esse vi sudo nem nada, eu tentei fazer o sudo apt update. Vou tentar de novo aqui, ó. coloco minha senha de sudo. Ele diz que eu não estou no arquivo sudoers. Isso é muito importante. Você não precisa estar no arquivo sudoers. Se você usar o comando id, você vê em quais grupos você está. Esse meu usuário só está no grupo Leandro, tá? E aí. Ó, o celular está tocando aqui. É... Então, eu só estou no grupo Leandro. Só que o root acabou de me adicionar ao grupo, sudoer, ao grupo sudo, não foi? Então. Para eu não precisar sair da sessão, aqui eu estou no MATE. Né? Para eu não precisar deslogar da sessão e logar novamente para usar o sudo, eu tenho um comandinho aqui, ó, new grp. Aí eu indico qual grupo que eu quero carregar. Se eu for desse grupo, ele vai carregar. Então, new grp sudo. Aí eu digito o ID. Então vocês podem ver que eu sou do grupo sudo e sou do grupo Leandro. Ah, esse, esse botãozinho aqui dá... Da máquina virtual não, não quer sair daqui de cima. Ah, saiu. Então, agora ele me mostra que eu sou do grupo sudo e do grupo leandro. Vocês vejam que eu não desloguei, não fiz reboot, não mexi no arquivo sudoers nem nada. Então eu vou fazer sudo apt update e aí ele vai começar a fazer o sudo o apt update usando o sudo. Então, vocês viram que eu não precisei mexer no no arquivo de sudoers, né? O arquivo de sudoers é, é importante para quando você precisa fazer é, personalização no, no sudo, quando você precisa de configurações muito específicas. Por exemplo, você quer que um determinado grupo ou um determinado usuário tenha acesso a apenas alguns comandos usando o sudo. Ele não tem conta de root, mas tem algumas tarefas que ele precisa de poder de administrador que você quer conceder a esse usuário. Então você usa esses sudoers para isso. Para o seu usuário comum que você quer usar o sudo para fazer um apt update, para usar fdisk, para usar tudo que você usaria com o root, você não precisa lidar com arquivos sudoers. É, não é necessário e não é recomendado, inclusive, porque se você tem um grupo lá chamado sudo que já está liberado, você coloca o seu usuário no grupo sudo e pronto, não precisa fazer mais nada. Então, recapitulando, ó, eu dei um apt install sudo. Depois, o que eu fiz? Adicionei o meu usuário ao grupo sudo. E depois, com o meu usuário, eu fiz um new grp sudo para, sem precisar fazer o logout, login na sessão, carregar esse grupo para mim. Na hora que eu deslogar da sessão ou fizer o reboot, voltar, não vou precisar fazer o new grp de novo. Eu já estou no grupo sudo, ele já vai carregar tudo na inicialização da, da sessão, né? Eu vou dar um exemplo de como mexer, como usar o sudoers. Mas antes eu vou fazer uma coisa. O jeito que eu vejo bastante gente fazendo, que é sudo nano barra etc barra sudoers. Aí quando você vem aqui, ó, ele diz barra etc barra sudoers tem a intenção de ser somente leitura. E aqui em cima em inglês está escrito: este arquivo tem que ser, ó, tem, tem, que ser editado com o comando sudo ou visudo, como root. Por favor, considere adicionar conteúdo local no barra etc, no diretório barra etc/sudoers.d, barra ao invés de mexer diretamente com esse arquivo. Ou seja, não é em todos os sistemas isso, mas nos que eu conheço, nos mais conhecidos, tem essa mensagem. Então, esse arquivo tem que ser editado com o comando viçudo. E se você for mexer com ele, de preferência, crie um arquivo novo no diretório sudoers.d em vez de mexer nesse arquivo. Ou seja, resumindo, gente, não mexa nesse arquivo. Você pode mexer, claro. Só que se você fizer, por exemplo, com sudo nano, sudo vi, alguma coisa, se você abrir o editor direto, ele não vai fazer verificação de sintaxe para você na saída e não vai gravar um arquivo, um arquivo temporário para fazer a verificação depois. Então, se eu fizer. Agora eu tenho sudo, né? então sudo vi sudo. Aí eu entrei lá e ele não me deu mensagem nenhuma porque eu posso editar aqui. Aí eu estou aqui dentro do arquivo. Vamos supor que eu coloque aqui um igual mais por cento blá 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 aqui e aí eu vou salvar esse arquivo vou salvar ó reparem aqui aqui embaixo nome do arquivo para salvar barra etc barra sudoers.tmp. é um arquivo temporário e aí se eu der enter aqui ó ele vai me dizer aqui ó erro de sintaxe na linha 23, na coluna 6. Ele me mostra a sintaxe que está errada. Agora o quê? Se eu der Enter aqui, ó, ele vai me dar as opções: editar isso de novo, sair sem salvar, ou ó, o E para editar, o X para sair sem salvar e o Q para sair e salvar e, e ainda avisa que tem um perigo aqui, ó. Se eu apertar o Q aqui, gente, eu vou salvar o arquivo errado, vou perder o sudo e aí eu vou ter que entrar no arquivo de novo e ver o que eu fiz. Então eu vou no X para sair sem salvar. Beleza, mas isso foi só para mostrar para vocês que que tem um jeito certo de mexer nesse arquivo. Se você tivesse editado, se você abrisse o nano e o arquivo direto, você ia perder qualquer erro que você fizesse você ia, você ia ter que se virar depois, não é que você <coughs> ia perder e não ia conseguir recuperar mais o negócio. Você ia ter que Abrir o arquivo e lembrar de onde você editou para poder colocar de novo. Supondo que você apagou uma linha, se você não tiver copiado aquilo que você apagou, você vai ter que procurar em alguma fonte, algum grupo, alguma coisa para saber o que, que você fez no arquivo para poder corrigir. Então, resumindo mais uma vez, não mexam no arquivo sudoers, vocês não precisam. Eu, em 14, 15 anos, eu nunca precisei mexer, <coughs> mesmo em servidores, eu nunca precisei mexer no sudoers, na verdade. É. Não tem, não tem razão para mexer é, agora. Se vocês forem mexer, né, como o próprio arquivo adverte aqui, ó, usem o comando viçudo e de preferência criem um arquivo local no sudoers.d em vez de mexer diretamente naquele arquivo. Eu vou mostrar um pouco disso agora. Então, ó, eu estou olhando para o lado aqui porque tem a minha cola, né? Então, eu vou fazer um sudo vsudo. Se for como root, você não usa o sudo, que é outra coisa importante. Estando como root, você não precisa usar sudo. Então, sudo vsudo. Só que aí eu vou indicar um arquivo, né? Menos f, aí eu vou pôr barra etc, barra sudoers.d. E aí eu vou colocar um nome de, de arquivo qualquer aqui. Besteira, estou falando besteira, eu vou adicionar um usuário primeiro, sudo add user José e aí José Antônio, o nome completo dele, beleza, eu tenho um usuário José agora se eu, se eu logar como ele usando su-José, digitando a senha do José. Eu tenho que o José não está no sudoers também. Quer ver? Ó. José não está no arquivo sudoers. Então, se eu quiser que o José use sudo, o que, que eu vou fazer? Editar o arquivo sudoers, colocar o nome dele, blá blá blá? Não. Eu vou colocar ele no grupo sudo se eu quiser que ele tenha todos os poderes que alguém que esteja no grupo sudo possui. Né? Mas, o que eu quero fazer com o José é o seguinte: eu quero que ele use apenas dois comandos sudo dmesg. E sudo fdisk -l, por exemplo, tá? <laughs> se eu fizer um fdisk -l sem o sudo, ele não deixa, comando não encontrado. E se eu fizer um dmesg sem o sudo ou sem estar como root, ele também me dá operação não permitida. Então eu quero que aquele José só tenha acesso a esses comandos usando o sudo. Aí o que eu vou fazer? Vou lá no sudo vsudo, mas não vou no arquivo sudoers principal. Eu vou indicar um arquivo novo em barra etc barra jose josé. Pode ser barra xpto xpto que eu quiser. tá? O nome do arquivo aqui não tem nada a ver com o nome do usuário que eu vou permitir lá. Então eu vou colocar José, só para eu lembrar que esse arquivo é de permissões do José. E aqui nesse arquivo eu vou colocar o nome do usuário, né, josé. Colocar um all aqui, igual, e aí eu vou listar os comandos que ele pode usar. Então, ele vai usar o barra usr, barra bin, barra dmesg. Aqui eu tenho que indicar o caminho. E ele vai poder usar o barra usr, barra sbin, barra fdisk. Então, esses dois comandos eu permito que o José use com o sudo. Então, vamos lá. Vou salvar o arquivo. Aqui também, se tiver erro, ele vai me avisar. Tá? Vou salvar o arquivo com, ó, ele salva com o tmp aqui, tá vendo? E aí, se tiver erro, ele não sobrescreve o, o aliás, ele não grava o José, ele deixa só esse José porque esse José é um arquivo novo, né? Não deu erro nenhum, porque se tivesse dado erro ele ia avisar, né? Deixa eu aumentar a fonte de novo que eu diminuí para mostrar o texto todo, né? Então vamos lá, ó. eu vou logar de novo como José, su menos José. E aqui eu vou usar sudo apt-update. Vocês lembram que eu não coloquei o José no grupo sudo. Então, como o José está no sudoers só naquelas opções de usar o, o dmesg e o fdisk, ele não pode usar outro comando a partir do sudo. Tá? Então, eu vou digitar a senha do José aqui. Ó. ó, sinto muito, o usuário José não tem permissão para executar o sr-bin barra apt-update como root em Debian, tá? Debian, no caso, é a minha máquina, que é o meu host, né? Se fosse outro nome, apareceria outro nome aqui. São detalhes que é bom a gente prestar atenção, que lendo as mensagens a gente sabe do que, que o sistema está falando, né? Mas, se eu fizer aqui, ó, sudo fdisk-l, ele vai listar para mim as partições, né? Vai listar as partições para mim. Se eu der sudo dmesg, de aqui eu posso usar um grep depois, qualquer coisa, grep sys, sei lá, ele vai executar o dmesg. Agora, se eu der um sudo qualquer outra coisa, dmesg inteiro, ele executou, se eu der um sudo dpkg reconfigure é, tzdata, por exemplo, ó, ele vai dar comando no encontrado, tá? Então, pessoal, para esses casos que é útil você mexer no, no sudoers. Repetindo, claro que tem gente que discorda, mas não precisa colocar o seu usuário no arquivo sudoers se você quer administrar sua máquina sem restrições e usar o sudo só porque por algum outro motivo que você não queira usar a conta de root. Então, você usa a conta de root e você faz o que você precisar na, na máquina com poderes de administrador. Com o, a conta de root você pode fazer tudo. Se você quer usar o sudo para administrar a sua máquina da mesma forma, você <coughs> só precisa estar tá no grupo sudo. Não tem que ficar colocando o seu nome de usuário no arquivo sudoers. Não precisa é, é mexer no arquivo de bobeira. Não precisa. E aí vocês viram um caso, um exemplo, né? Vou mostrar de novo aqui. Dá um cat barra etc barra sudoers. Eu acho que ele nem vai deixar que precisa de sudo, isso aqui. Barra José. Claro que ele não vai deixar. E o José também não pode usar esse comando como com o sudo. Ó. Se eu tentar usar o sudo aqui, ele vai dizer que eu não posso. Então eu vou voltar lá para o usuário Leandro que pode fazer isso. Cat barra etc barra sudoers. Ponto D, barra José. Então, ó, eu usei o comando, eu usei o sudoers. Só para dizer que esse José só pode usar esses dois comandos com sudo. Tá? Eu poderia fazer de outra forma. Vi sudo, lá no, no mesmo arquivo do José. Né, poderia colocar um grupo aqui. Ó. Um grupo amigos do José por exemplo tá deu um nome bobo aqui de, de exemplo né mas qualquer grupo e aí salvando isso aqui que eu não vou salvar qualquer usuário que for adicionado aquele grupo amigos do José vai ter a possibilidade de usar esses dois comandos aqui com o sudo certo pessoal então é isso. Eu acho que eu não esqueci de falar nada que eu queria falar por hoje. É, espero que eu tenha tirado alguma dúvida de alguém. Se vocês tiverem. Se vocês pegarem algum erro que eu tenha cometido aqui no vídeo, me ajudem nos comentários ou nos grupos que é, grande parte de vocês participam comigo e me ajudem a melhorar o conteúdo aqui do canal. Certo? Muito obrigado, deem o joinha aí, compartilha, se inscreve, essas coisas todas aí. Falou? Valeu, pessoal. Um abraço!